Nós vamos filmar aqui como se faz o autêntico Xerém. Jogando fora. Quer limpando a máquina? É. A máquina foi lavada. É, mas é a maneira de enxugar. Os outros enxugam com pano. O verdadeiro milho. Milho. O Xerém de verdade que a gente conhece aqui no sertão é o milho que a gente coloca de molho. Quando ele está de molho, aí moe. Aí depois que moe, peneira, tira a massa. Aí fica o Xerém para fazer. Para fazer o Xerém, né? Aquela massa que a gente peneira, dá o cuscuz, dá a farinha de milho, dá o Xerém. E o Xerém que é feito assim, como com leite, como com carne, o que a gente quiser. O xerém é gostoso demais. É o xerém que se fala de verdade mesmo, tem o gosto de xerém mesmo, de cuscuz, farinha de milho. É esse que a gente bota de molho. Não é serviço pesado, viu? Porque ele está bem quentinho de molho, né? É muito pesado, mãe. Ele tá meio pesado, né? Tá meio pesado. Tem carro até muito. Olha aí por trás. Diz que pesado é comer o xerém puro. Ah, é mesmo. Mas é gostoso, irmão, diga assim. O xerém então. Feito para comer com leite, carne assada. Acho que é bom o leite e a carne assada, né? O xerém nem estuda. A massa também faz o bolo, né? Ele aí é pesado, viu? O negócio é esse motorzinho aí, é abraço. Pesado. Olha pela pegada, isso aí. Eita, Bernardo. Já fiz isso. Já, mano. Aqui eu acho que eu tenho. Pode botar o hashtag. Tá, nossa. Já fiz. Esse mesmo tá bem de hoje. Ali embaixo não era uma pessoa, ele era meio doido. O outro estourou o dedo dele no anel. Não, vamos só caminhar. Foi. Vem deixar ele aí, o outro morreu. Ele ajeitou. Só o dedo aqui já vai. Já ele ajeitando o dedo. Vai, eu já sofri muito, né, minha vida, com a alegria. Aqui há 7 filhos dando de comer, moendo meio direto. Aí com o tempo foi que começou a. Com o tempo começou a surgir isso aí, não foi, Zé? Esse aí, que o moinho. As máquinas de verdade antes era essa, né? Era. E antes dessa aí era de pedra. Era. Eu tenho uma filmagem que pai tá com a de pedra. É a mesma essência, esse modelo aqui é de pedra. É. É uma pedra sobre a outra. É o mesmo modelo aqui. É o mesmo modelo. Eu sou. A parte de dentro dela. É. Chega, Zé, moe um pouquinho. No início é coisa da galinha. Que é a melhor parte do xerém. Xerém é bom com leite, né? Com galinha não. Se fosse pra viver disso, eu também. Ei, disse que passaram numa casa lá em Tapetim. Trabalhei muito fazendo esse serviço, mas agora deu ruim, não quero mais nem saber. Porque... Isso é serviço pesado demais. É o tempo que a gente procura a gente que tem. A máquina tá boa ali, tá? Ela tá boa. E não tá pesada, não? Não, tá boa. Não tem. Dá pra moer tranquilo. Agora, de dizer que é mais gostoso a massa pra fazer o cuscuz. Não, isso aí se compara. É. Não se compara com a máquina. Fazer o cuscuz, fazer o bolo. É, não se compara, xerém, não. Né? Tem gente que faz o xerém com a massa, tem gente que faz só sem a massa. E sabe como foi que eu criei meu menino? Com a goma. Do jeito que tá aqui, que lavava o xerém, botava a água, deixava a água quietinha da água que lavava e a goma sentava no fundo da bacia. Aí aquela goma eu tirava para fazer a papa dos meninos. Era cada
5 ou 7. Trabalhando assim, dando de comer, um enlito. E tudo que era forte, sadio e inteligente. Açude, uma benção. Calendo mato, para cozinhar no fogão de lenha, fazendo bolo de milho, batata. Era tão difícil a vida. Já foi passar duas vezes. Foi, passou. Aí agora vai pra peneira, né? É. É. A primeira peneiragem, né? Que ainda. Aí sai um pouco de palha, mas ainda vai, vem outra passagem pra ver aproveitar. Não, agora vai ser pra fazer o xerém, né? Pronto. Não é pra fazer farinha, é só o xerém? É fazer o xerém, é só o peneirão, uma vez mesmo. Sai a massa, fica só o xerém. Até... Essa massa, Bernardo, é a que. Faz o cuscuz, faz o bolo. E da cozinha do sertanejo é uma das coisas principais é essa. Porque sempre está presente no feijão, tá? É. No cuscuz. É, daqui faz a massa, faz o bolo, faz o cuscuz. Tudo que você quiser, dá uma massa. Comida dá muito, muito produto. Há muita coisa boa mesmo. Eu acredito. Existe hoje muito é preguiça, sabe? É. Mas de primeira a pessoa, a gente, as donas de casa aproveitava mais. Zé disse que o xerém que é, tem gosto de xerém mesmo é o xerém assim, feito tá de mão. É, realmente, aqueles que se compram no mercado não tem. Não. O xerém não fica é com o mesmo sabor. Não tem sabor, não. E você acha uma. Porque o milho devia ser um sabor só, né? É, mas pois cada, não é. Cada jeito que prepara tem um sabor. Hein, dona Lourdes? Uhum. Isso era uma das obrigações da senhora, não era? Toda tarde. O xerém era de arroz. O xerém era o arroz da aí, época. Aí quando era de tarde, como eu me fazer o angu da tarde, o xerém. Cuscuz, xerém com leite, rapadura, carne assada, era isso. Porque eu fui criado trabalhando na agricultura, mas papai casei com a agricultura do mesmo jeito. Fiquei trabalhando junto mais com a mãe ali. Eu casei com 14 anos. Bença, teu Deus. Ninguém nunca foi lá em casa dizer assim, eu vou ensinar essa mulher a fazer alguma coisa. Tratar de galinha, fazer buchada. Mas é só casou porque já vivia lá e já viu. Isso eu quero mesmo é uma empregada dessa, só lutando por mim. Ele era meu primo e vi lá em casa e viu. Ele só quer uma empregada dessa, preparada na gorda. A massa mesmo, hoje é uma massa mesmo boa, né, dona? Ó, tá vendo? Bem fofinha. Dá um bolo, um suco, do jeito que você quiser. Pronto. Eu trabalhava mais no roçado, mas meu pai. Eu chegava em casa e ia fazer esse serviço. É uma vida que a gente tem saúde, né? Não tinha rádio, não tinha televisão, não tinha energia. Tudo era serviço pesado. A gente só sabia trabalhar. Era que nem índio. Primeiro a gente aprendia, era trabalhar mesmo. A massa aqui tanto faz, tanto coloca ela no xerém, para terminar do xerém dar um ponto, ficar bem ligado, como faz o cuscuz, como torra ela e faz a farinha sequinha, né? E lá. Aqui tira a palha todinha, fica só o xerém. Prontinho. Está do Rio, né? Então, já está aí, ó. O peito, então. É. O meu é ruim,
Essa palha aqui, ela sobe todinha. É, por isso. Agora quando ele. É só o cheirinho, viu? O pessoal quer também. Não é pra engraçado, quando. Você quer a palha? A palha que serve para a galinha. Fala com as galinhas. É. Quando fora, passarinho, galinha. Aparece na hora. E aproveita, né? Não tem medo. Ficou o xerém, tá vendo? Só o xerém, tá separado. Tô vendo. A palha ficou aqui. Tá vendo? Tô vendo. E a goma aqui. A goma do meio. Essa goma a gente deixa ela ficar quietinha aqui. Aí fica a goma no fundo da bacia, embaixo. Aí quando a gente vai preparar o xerém, que tem que cozinhar isso aqui, a gente coloca a goma. Esse aqui tá fervendo, cozinhadinho, o caroço tá morinho já. Já tá cozinhadinho, o xerém. E coloca a goma. Aí ele vai ficando ligado pra dar o xerém mais gostoso, mais saboroso. Tá o caldo no meio. Pode fechar, aqui eu boto para descansar. Quietinho, aí vai deixar a goma. Aí deixa a goma ali, né? É, ele fica lá, quando o xerém vai cozinhando a goma, vai assentando aí. Vai colocar a água com sal. E ele aqui vai cozinhando aos poucos. Vai mexer com o padinho. Deixa ele pregar na panela. Pronto, agora vai ficar em cozinha, né? Quando ele estiver cozinhado, a gente coloca a goma. Olha, verdade, certo? Isso aqui é a goma, tá vendo? Escorre, né? Escorre. A goma, tá vendo? Aí ela aqui, só a goma, tá vendo? Já assentou. Aquela goma que eu lavei o xerém, tá vendo a goma aqui? Mais mesmo. Olha, tá vendo? Aí eu aqui eu coloco a massa. Aquela massa que eu peneirei, coloca aqui, ó. Tá aqui, aí ela vai dar o terminado do xerém, né? Aqui vai, tá fervendo o xerém, tá bem fervidinho.
Deixa eu ver aqui, eu coloco. Vou mexer. Ele ficou grosso porque ele um bico não estava bem de molho, né? Mas o importante é a gente mostrar que o processo é o mesmo. É. Não é ficar um cheiro duro. Porque não ficou bem cozinhado porque foi fechado, né? E a gente... Depois que bota a goma, aí cozinha mais um pouco, hein? É, deixa ele passar um pouco cozinhando. Aí termina ali a ponta. Aqui foi porque eu coloquei demais. Tudo tanto, ele vai ficar muito grosso. Tem a massa mais. Tem que estar bem. Olha como ele ligou já. É a massa que faz a liga. É. A massa e a goma, né? É, a massa e a goma. É. Aí amarra o xerém. Aí aqui a gente não come mais. Deixando essa comida, que era uma comida que foi... É tradicional, né? Tradicional, é. Que não produto. Come mais, não liga mais com isso, não gosta mais de xerém. Meu menino não sabe nem o que é xerém. Mas os netos, os filhos eu criei tudo com xerém mesmo. Xerém, feijão, arroz, macarrão, essas coisas. Mas tinha o xerém, né? Na casa demais. Do sertanejo, que o sertanejo que nunca comeu xerém, não. É. Ele não é o autêntico. Aí os meninos, as crianças, já vão comer lá. E só como ficou bonito. Ficou bonito demais. Xerém. E bem amarelinho. E a substância todinha. Tem a goma, né? Tem a massa. É. E agora vai cozinhar. Daqui a pouquinho já tá pronto. Aí o resto é fazer o cuscuz. Eu boto um pouquinho de sal, né? Um pouquinho de sal. Aqui é só o cuscuz. Coloca no molheiro. O cuscuzeiro dá um cuscuz de milho. Feito. De verdadeiro milho. Sim, sim. Aqui o xerém já está pronto. Posso tirar o xerém de fogo. Ele já está pronto. Está vendo? Como se diz, o xerém amarrado. O xerém bem ligado, bem... Comer com leite, com carne assada, comer com o que você quiser comer. Vou botar sujo. Vou terminar tudo isso para poder... Agora aqui é a parte final, né? Fizemos o xerém com galinha de capoeira, macarrão, leite. É xerém com leite e galinha de capoeira, de matar qualquer um de inveja. E cuscuz. E cuscuz. É. Pronto, agora a gente só é... Isso é alimentar, né, Brasília? Agora... O autêntico é esse com rapadura? Tirei com leite e rapadura. Eu sou doido com leite.